Ensaio para a Geórgia, 5 pontos. Thank you.
Pontapé da penalidade do convertido para a Alemanha. Neste momento o resultado: Geórgia 5, Alemanha 3. Vamos,
let's go now! Ensaio para a Geórgia, neste momento no placar, Geórgia 10, Alemanha 3. Transformação após ensaio para a Geórgia. Placar Geórgia 12, Alemanha 3. Mais um ensaio convertido pela Geórgia. Nesta altura no placar, Geórgia 17, seleção da Alemanha 3. Após ensaio para a Geórgia, mais dois pontos. Placar, Geórgia 19, Alemanha 3. Armin,
Thank you.
piada. Dá-lhe aqui. Mais um ensaio para a seleção georgiana. Nesta altura vence por 24-3 a sua congénere da Alemanha. Mais dois pontos para a Geórgia na transformação para o ensaio. Levando para 26-3. Vive-moi! Vive-moi!
Ensaio da seleção da Geórgia, resultado nesta altura, Geórgia 31, Alemanha 3. Transformação após ensaio para a seleção de Geórgia. Resultado: Geórgia 33, Alemanha 3. Oh.
Thank you.
3 pontos para a Alemanha. Chegámos assim ao intervalo desta primeira partida deste torneio.